menina! Vambora! E meus amigos, eu não sei vocês, mas eu ainda não superei o Taiju cantando, sério, ficou sensacional. O cara tem tanta moral que ele bate primeiro e pergunta depois, e em seguida ainda canta uma musiquinha, velho. Simplesmente sensacional. Uma martelada na cabeça faz tumpa. Qual é, galera? Que vacilo. Esse cara é o décimo chefe dos Black Dragons.